uma palma e está saindo do ritmo berimbau. Então, um, dois, três, um, dois, três. E eu não pedi São Bento Grande. Vocês estão tocando São Bento Grande porque vocês querem. Eu pedi São Bento do Bimbo, regional. Ó, então tá na lousa aqui, ó. Tom, dom, din. Tom, dom, din. Vamos lá. Tom, dom, din. E tava lá em casa. E tava lá em casa. Sem pensar e imaginar. O Dom Pico, o Senador. Salomão mandou chamar. Para ajudar a vencer. A batalha liberar. Eu que nunca foi de luz. Me pretende a lutar. Desde campo de Campinas. Pernambuco e Ceará. Eu era meu mano, era meu mano, mas eu. Nós entramos pro maluco, nem ele deixou nem eu. Agora de querer, eu já falei que a resposta do São Bento, do Bimba ou da regional, na chula, no cântico, é diferente da Angola. A Angola é: Iê, viva meu Deus! Iê, viva meu Deus, camarada! De Bimba é: Iê, viva meu Deus! Iê, viva meu Deus, camarada! Iê, viva meu mestre! Iê, viva meu mestre, camarada! Vem lá! Quem me ensinou?